seu e-mail. Como que eu tenho o e-mail? Você não usou para ele estar trabalhando. Thank you.
tudo bem? Só dando uma olhadinha, tá? Obrigado. Nossa, aquelas que eu gosto, né?
teria guia, esse tipo mapográfico de rua, década de 70, 80, ou mais velho, assim, início da década de 90? Pô, é uma interpretação. Na verdade, isso é uma matemática. É, pô, nada mais que isso. Obrigado, viu, Bruno? Encontro às vezes da década de 90, né, mãe? 95, 96, 96, 97 eu tenho pra frente, daí pra frente. O meu emprestei da década de 80, o cara não me devolveu e já era. Mas é mais difícil, quanto mais antigo, mais difícil. Às vezes o povo morre lá e fica lá no meio do... Eu já vi no lixo. Ah, é pior ainda, né? Eu não dei essa sorte, cara. Já vi no lixo. É isso mesmo, é muito bacana. Joga e... Às vezes até foto da... Da família, os mais antigos jogam fora. Isso aqui parece ser década de 70, é isso? 77, 78. É, ele é dividido, né? É, isso aqui parece que foi feito. Um volume clássico, região. Isso aqui foi até distribuição gratuita, né? Talvez tenha algum acidente. Pode crer. Aqui não sei se eu vou encontrar alguma coisa que eu quero. Quanto sairia isso? R$10. E é difícil? Você não tem nenhum aí, cara? Boa tarde. Por um acaso vocês têm esses guias tipo mapográficos da década de 70 ou 80? Mapográfico, cara, eu não pego nada que seja atualizado. Atualizado como assim? Você tem nada tipo, cara? Só vemos mais recente, que é a cabeça aqui. O que é recente? Dois anos pra cá. É o anterior e foi tudo na promoção. Toda uma loja na gente tinha. Ó, se você quiser dar uma olhada nessa loja aqui, o que aparece de mapográfico a gente coloca na história do Brasil. Eu tenho um de 90 aí, ou 2007. Mas, se for começo de 90, até dá. Qual que seria? Não, eu tenho acho que 2007, que é aquele grandão que é a espiral. Aquele desse tamanho assim, grandão. É, eu tenho preferência por esse, mas se fosse antigo, eu até dou uma olhada. Chama no zap aí, ó. Eu te mando a foto, vê que eu preciso achar ele ainda. Aqui, ó. O zap tá aqui, ó. Só me chamar no zap, eu fotografo e te mando. Beleza, cara. Não, vamos seguir aqui, ó. Desculpa. Você fotografa. É, na verdade ela filma. Eu vou rolando na cidade, estou filmando, depois eu posto no YouTube. Tem blog? Mas... Tem o canal de YouTube. Porra. Aqui desde que era mulher. Depois que eu trabalhei no Office Boy também. E tem algumas linhas antigas. Você tem uma história positiva, também tem essa história. Então, aí, tem umas linhas antigas que se extinguiram aí, ninguém sabe como falar nada. E eu gostaria de resgatar isso. Dá um toda moca lá. Nossa. E só tem esses dias antigos, agora. Tá nem assistindo. Tudo, velho.
isso aí, meu pai. Boa sorte aí. Valeu, cara. Ele foi ver alguma coisa ou assunto encerrado? Não, teve um cara que assim. Ah, tá, obrigado. Obrigado aí, cara. Mas se você tiver com paciência, ele tinha muito na outra loja. Não sei se ainda tem, né? Se você for fazer esse caminho, descer aqui à direita, chegando no finalzinho da quadra, você olha pra frente. Tem o farol e tem uma loja bem na esquina, do outro lado. Atravessando o farol, você tá bem em frente à loja. De repente tá. Tem o. Ele tinha vários volumes lá. Não sei, mas isso faz algum tempo. Não sei se ainda tem. Tem muita saída? Não. De vez em quando aparece alguém. É por isso que eu acho que se você for lá é capaz que você encontre alguma coisa, entendeu? Porque não é comum as pessoas procurarem. Né? Quem procura geralmente é taxista. Né? Mas a maioria já tem, né? Então não é assim tão procurado. Tem o endereço aqui, se você não vai pegar agora, em outro momento. Tiro 309, é bem na esquina com a Praça João Mendes. Tá, joia. Obrigado, meu. Falou. A parte de